que tu tens pra mim? Isto. Muito fraquinho, muito fraquinho. Preciso fazer dinheiro. Deitar-me. Onde é que é a minha direção? Para ali. Vim de ir para ali. Tudo para cima. E eles mostram de mim. Acho que é segunda. Onde é que ela está? Acho que é aquela ali. É esta. Tu fugiste só tu, sim, tu fugiste aqui sozinho dentro dos túneis. É. Coragem. Muita coragem. Então é verdade. É o outro barco. Foi-se. Sim, tem razão. Eles lutaram. Com coragem, mas simplesmente a nave era muito fraca. É. Não sei como é que tu viveste, mas pronto. Acabou para me matares todo mundo para teres oxigênio tudo para ti, mas pronto. Ah, o que é que tem de prenda? Muito bom, muito bom. Quem é que está de espera agora? Não é quem é o seguinte. Do ponto para a missão. Bom, é uma bacana task. Piratas, eu gosto de piratas. Ah, piratas é o meu disputo favorito. Pingo ali. Pingo ali. Comida, preciso de comida. Vamos começar a usar isto. Eu tenho poucos motores. Posso vender coisas a ti? Posso. Pega os livros. Pega isto. Pega isto. 5.000. É, eu gostava de mais uma. É, mas... Não dinheiro. Bem, vamos aos piratas agora. Piratas, piratinhos, onde vocês estão? Pelas. Tenho muitas bolinhas para vocês. Tudo para baixo. E agora, estes luminosos, mais... Dizem... Ei, câmera esquisita. Dizem que é para baixo, agora dizem que é... Oh, meu Deus. Aqui não é muito útil, não. É aquilo, posso tocar ali? Duvido muito. É aquilo... Não posso ir daqui que faço com aquilo. Eu não queria apanhar a corrente. Consigo passar para baixo? Consigo. Tudo aí! Não apanhes, não apanhes a corrente. Cápsula. Aposto que já tinha esta cápsula. Acho que preciso dar, se me vieres. Nem sequer encheu uma coisa de ar, espetáculo. Não percebo como é que o ar funciona aqui nisto. Vai ser ali?
Está pronto com sumo. Tenho que te dar. Que? Já? Onde? Onde? Tudo para trás, então já está. Acho que desci por completo. Posso tocar. Está ali outro com tropeços. Fica aquele que está a mandar tropeços. És tu, não és? Deixa-me ver. És tu. Esperem à vontade. Menos um. Silêncio. E cada vez que domingo um que está ali a passear nas calmas. Oh, espetáculo! Lá vem o Bruno outra vez. É para mim que está a esperar. Não posso ficar muito em cima. Tem aquela coisa que está ali a passear, não posso estar em cima. Tem as coisas fixas, estou. Tem as tenhas. Olha, como é que vou apanhar estes rápidos aqui? Rápido que se me chatice. Apanhar os rápidos. Onde é que eles estão já agora? Estão todos ali em cima, sem dinheiro. Ah, estão todos lá em cima. Não, pera. Aqui um. Acertei. Tenho de esperar para aquela coisa. Estes são dos safados de matar também. São rápidos e é difícil de acertar neles. Eu não queria gastar torpedos. Os torpedos iam ser todos para aquela nave grande. O quê? Aqui já está. Vem, queres brincar comigo? Brincar comigo. Para trás, para trás, para trás. Posso ir para a frente agora, devagar. Ah, mas o teu amiguinho está ali. O que é que tu tens para mim? Que coisa que é aquela? Oh, são rápidos, não gosto muito de matar estes. Estes têm muita coisa. Mostra valioso, são 600, yeah, 600. Aberto, não. Onde estava o outro? Estou grande, agora está mesmo em cima de mim. Tem ali qualquer coisa ali, mas está protegido. Onde está o outro? O desapareceu? Oh, não, lá em baixo. Tens mais nada? Não. Havia duas coisinhas à distância. Já nos apanho? Não. Vou tocar aqui e ver se está para vender. Eu mato este primeiro. Matar estes primeiros, consigo matar estes? Está muito longe, tenta dizer.
Já está. Estou grande, está aqui a passear em cima de mim. É, está ali. Então. Ninguém. Ninguém. Está do outro lado. Que bichos são estes? Sei o que é que eles fazem. Só dispara? O que eu faço? Não faz nada. Estou preocupado que eles não fazem nada, ficam lançar a minha volta. Quem é que está a me atacar? Alguém está a me atacar? Onde? És tu? Anda cá para baixo. És tu? Os seus cabos estão em cima. Não, míssil. Tenho 23. Olha lá. Cria de câmara. Vai ele, estás quase lá. Uh oh. É, deixa que me disparam mísseis, não, não posso ir para cima, tenho corrente de ar. Corrente de ar, não, corrente de marinha. Olha para mim, nem que tu vais. Então. O que é que tu estás a fazer? Não queria subir. Está bem, vamos, vamos subir. Está muito longe. Full power. Anda cá. Subir mais. É, tu vê que estás amiguinhos teus. Consegui, consegui, mas tem ali mais. Vai-te embora, tu. Sim, vai-te embora. Tens para mim mais torpedos. Tinha que estar atento ao grande. Tem mais um pirata. Num espaço. Bem, vamos aterrar ali. Um tendinho para ti. Melhor marinheiro, perceção e stern. Endurance e stern que eu queria. Não, não é sair.
Quero vender, onde é que está o vendedor? Está aqui. Se me ver. Ah, não posso vender com este. Ah, não posso vender este. Vamos vender agora. Não diz nada. Vou voltar a coisa da guilda. Voltar para a guilda. Não pode pôr para cima. A guilda fica daquela área até. Tudo para a frente. Alguém está a se divertir lá em cima, tá? Mas não vou se divertir lá em cima, não. Galiciar é. Tem coisas fixas aqui para mim? Não. Só tralha. Ah, de piratas. Deixa eu ver as trevas. Ah, tenho de subir. O que é aquilo ali embaixo? O que é que é? É que este não posso fazer nada. Posso fazer nada, pois não. Não posso fazer nada. E aquele ao fundo do pontinho? Pessoas de cápsula. Criança das quantas. Essa nova zona. O que é isto? Que coisa é aquela ali? Eu posso ir ali sem problemas? Aqui eu sei que posso, que eu não vou para baixo. Ai, não tive aqui mais um. Mais um mapa. Tem banana aqui perto? Parece que não. Vamos levar aqui. Peça perto. Quem comprava os mapas? Eu me esqueci quem comprava os mapas. Como é que eu tinha uma coisa daquela? Que um bicho daqueles? Um submarino daqueles? Bom, gravou. Como é que é um submarino daqueles? Tenho coisa aqui para pôr, tenho que pôr isto. Encontrei mais motores. Pair kits que nunca uso. Estes aqui. É tudo. Vou vender o resto.
Eu acho que isto não faz nada, isto. É da cor dos outros. Comida também. Meu, isto não pensa absoluta. Não tem problema deles. Comida, talvez? Ai, não vou gastar bem pouco dinheiro. E havia uma arma que eu queria também. Da minha prenda. Que raio é isto? Vanilla Bean. Vanilla Bean. Para vender pelo menos. Apanhar tudo. Olha, qual é a minha terceira missão? Qual é a seguinte missão? Criaturas do abismo. Oh meu Deus, não gosto nada disto. Ah, criaturas do abismo. Estou aqui para ajudar. Não tens barcos para. Que é este quer agora? É o barco Gil. Só isto para falar? O que é que serve esta coisa vazia? Queria poder pôr mais uma caixa para uma marca destas ali. Mas pronto, não. Tem espaço para usar uma marca ali, outra arca ali. Uma rede aqui, uma rede. Marca ali. Se não dormir, tem aqui camas. Agora, onde é que eu vendia? Vamos à cidade. O era aqui era. Onde é que ele está? Vê aqui o meu povo. Onde é que não era foi contigo? Era esta? Fantástico, o que me vais me dar agora? 4.000, nada mal. O que é que esta vale mais? Não interessa. Não tem mais? Não, tenho 12.000. Nada mal, nada mal. Não foi nem que eu tinha 10? Ah, brincar com criaturas do Deep. Tá bem, que é um de nós. Criaturas do Deep, melhor esta arma. Esta arma melhor para eles. O que é que eu tenho de ir agora? Vamos ao radar. Que ali qualquer coisa à frente a andar. É. Tifonda. Essas cápsulas embaixo de mim?
Ah, já apanhei esta. Deixa-me nadar-me outra vez. E apanhar este. Todos os piratas são bem-vindos. Piratinhas, piratinhas, vocês estão a ir. Vinde a mim, não tenho medo. Piratas! Ups, aqui. Só isto? Mais uns outros apareceram. Outros apareceram. Deixa-me gravar isto. Onde é que está o gravo? Está bem. Muito pouco loot, só não tem quase nada no chão. Isto, esta zona tinha mais área, mais coisas para apanhar no chão. E este